Fala, gente! Tudo bem com vocês? Então é a hora que eu vim ter tempo de fazer a fogueira para nós festejar Santo Antônio. Aí a madeira nós já tinha tirado, vocês viram aí. Aí quando foi meio-dia eu botei ela pra cá, na hora que eu cheguei de serviço. Agora tá de trabalho novo. Tirar palha de banana, mais joias de casca. Aí não tive tempo de fazer a fogueira. Fui buscar a Mila na escola agora, a Mila chegamos agora. Aí como é época de inverno, aí no instante fica pardo, querendo escurecer. Aí agora que eu vou fazer a fogueira, quando nós terminarmos, nós vamos fazer o que, Mila? Soltar os fogos. Botar fogo logo na fogueira, né? Depois soltar os fogos. Fazer que nem meu pai fazia. Esse fica aí mesmo, Mila? Aqui não tá. Meu pai fazia não, meu pai faz. Ele gosta de botar duas madeiras mazedas assim embaixo. E arrumando as outras. Porque se caso chover, aí a água não apaga o fogo. Porque as madeiras estão suspensas do chão. Essa madeira mais vezes vai demorar mais a queimar do que a outra. Aí tá tudo certo. Aqui já tô arrumando aqui a fogueira. Aqui botando no meio. Tá mais apoiado para poder não. cair? Oi? Pra poder não cair? É, para não se espalhar, né? Para não queimar. Pronto, eu terminei de fazer a fogueira. Ficou até bonitinha, não foi? Foi. Gostei. Arrumadinha. Foi. Aí eu vou botar o fogo aqui em cima, ó. Todo mundo toca fogo embaixo, né? É. Ela aí queimando. Mas como essa não tem a... Geralmente as pessoas botam umas estacas do lado, né? Para segurar. E pai toda a vida fez assim e dá certo. Aí vai queimando aqui o de cima, né? E o fogo vai descendo. E se botar o fogo embaixo logo, aí queima os de baixo e se espalha. Tudo, a madeira cai para todo lado. É. Aí botando o fogo aqui em cima, aí vai queimando devagarzinho e vai dando tudo certo. Agora eu vou botar fogo. Mila tá ansiosa, Mila? Uhum. Vou pegar os preparativos para tocar fogo. Bem. Pronto, gente, eu usei aqui, ó, um papel higiênico, um pouco de papel higiênico e óleo. Esse aqui é óleo. Aqui a pessoa usa para fritura. Aí a gente guarda para isso, para fazer fogo. Acender a churrasqueira, essas coisas assim. Acender o fogão de lenha. Isso. Sai, então. E para... Agora vamos usar aqui na fogueira. Eita, na churrasqueira, olha, na fogueira. Porque é bom para isso. Pega lá, Mila, por favor. É o isqueiro? É, o isqueiro pifou. Ah. Sai, Telzinho. Menino de mãe, tá vendo uma fogueira pela primeira vez. É. Olha. Aí o óleo, ele para que o papel queime rápido, sabe? Aí vai queimando devagarzinho. Aí vai acendendo o fogo facinho, facinho. Porque nem a gente bota no meio ambiente, para não poluir. E ainda tem essa utilidade. É. Você que mora no sítio aí que não usa assim. Tem muita gente que faz sabão, né? Mas quem não faz sabão e joga a vez no ralo da pia mesmo, né? Para descer. Aí você pega e faz isso para poder. Facilita para você acender seu fogo. E para Preservar o meio ambiente, isso, né? Tudo. É isso mesmo, a palavra é essa. Ó, tá vendo que vai queimando bem devagarzinho. É, bem lento. O óleo.
Aí já vai pegando nas madeiras. É. Acho que eu vou botar um pouquinho de fogo aqui nele também. É? O que é que tu acha? Né? É. Mais ou menos aqui, ó. Tem umas lenhas secas. Uhum. Umas lenhas secas e fininhas, né? É. Olha aqui. Na medida, viu? Verdade. O óleo. O bicho é danado. Ele faz com que o papel não queime de uma vez, né? Ó. É. A tocha que fica, ó. É. Se Ai, acabar um pouquinho de papel, manda eu gente. botar aqui embaixo. Pra levar essa fogueira acesa nesse instante, né, Mila? Uhum. Cuidado, manda o teu aí. O Theo, é. Oi, sim, minha mãe, eu tô vendo a fogueira. Eu tô vendo a fogueira, assim. Oi, sim, minha mãe, olha o fogo. Aí cheguei aqui com a... Olha o Theozinho, Tá, né? então, esse óleo é velho, Theo. Não Aprende. pode, menino, não Aprende pode, tudo, Theo. menino. Vou até enxugar aqui, ó, com... É, Derramar um madeira. pouquinho aqui. Vou botar um pouquinho de terra, né? É bom, é. Isso é danado, ele vai lembrar. Aí. Vou botar agora, deixa eu só riscar aqui. Uhum. Pensando que tá brincando com ele. Já tá pegando. Tá pegando já, ó. Já, Tá ruimzinho, o óleo. nem precisava botar aqui embaixo, mas já fui buscar É, pra garantir. é isso. É a pouco de brasa. É, um pouquinho. Sai daí, Theo. Sai. Sai. Vem cá, chegue. Pronto, aqui tá tapado, eu vou pegar a enxada, vou botar um pouquinho Uma de terra é. Ô, menino, olhe pra mamãe. Eu tô impressionada, Mila. Com esse monte de fogo aí. Não quero, não mexe mais. É, impossível, né, Theo? Não, Pronto, não foi? tá bom. Puxa de baixo apagou, tá? É mesmo. Agora vai. Bonito demais o fogo, né? É, Se não fosse tão destruidor, verdade. né, assim, pra mata, pra essas coisas assim, pro meio ambiente, né? Meio ambiente, é. Devastador que só. Tirou as casas de muitos animais. É isso mesmo, Mila. É triste. É. Tá o Theo. O peso de baixo tá acanhado. Pronto, a minha tá aqui ansiosa para soltar os fogos. E o que a tradição diz, gente, que a fogueira tem que ser na frente da casa. Mas como aqui tá Na grama, na né? grama, a gente ficou com pena, né, também de queimar a bichinha da grama. Aí por isso que a gente fez ali do lado. Tá até meio escuro lá. Ela já tá lá queimando. Mostra lá, né? Quando tá bonito, animado, olha. É, olha lá. Linda, linda. Daqui a pouco quando vai soltar os fogos aí, É. nós mostra como é que ela tá. Isso. Quer ir não logo? Vai tu. Eita, meu Deus. Então, Vem cá, meu filho. Segue pra mamãe. a nega foi botar o Theo no quarto para ele não ficar aperreado assim com... Ele nem se assusta, mas fica querendo pegar. É. Eu tiro é pequeno, aí ele nem se assusta. Aí eu vou acender isso aqui, ó, pra Mila soltar.
Mas eu tenho medo não, viu, Mila? Viu? Olha que lindo. Vou pra aqui só pra gravar, viu? Viu? E aí, gostou? Mas dá pra você pensar que acabou aí outra. Era. Demora que só, né? Demora. É. Bom demais, hein, Mila? Vai soltar o que agora? Sei não. Escolhe aí. Pessoal, o que é que nós vai soltar agora? Essa bolinha aí, ela dá uns papoucos, hein, Mila? É? A dinamite. Vai falar, nega? Lindo demais, né não? Como dura pouco. Dura pouco. Tudo que é bom dura pouco, hein? É. Vai soltar logo a outra, Mila? Uns pequenininhos que tem aqui, Mila. Qual? Tu comprou lá uns 3 pacotes. Ah, sim, as pombinhas. Vamos ver o que é isso, né? A gente não soltou nenhum desse ainda, não foi? Foi. Eu soltamos esse pra ver o que era. É? A gente soltou esse pra ver o que era. Foi. Só que eu podia, que era 3. Era 2. Isso aqui eu acho que acende e joga, né? Sei não. Vamos jogar pra ver? Vai. É, acho que é isso mesmo. Ah, é daquela mesminha, só que pequenininha, É. né? É. A mesma coisa, só que pequenininha. É. Ser ligeiro, fazer a mesma coisa. É. Eita, Eita, caiu. passou direto. Eita. Quando vê, eu queimo o dedo quando ela faz. Vou acender agora assim, ó. Né? É. E quando ela risca, ele não sapeca meu dedo. É. Bonitinho também, viu? Comprei logo 3 pacotes. 3 pacotes. Tem mais o que aí, Mila? Tem um monte de coisa. Já parece, né? Esse é por último, né? Esse aqui é muito lindo, viu? Esse aqui nós vamos deixar por último, Mila. E esse, que Esse nós não sabemos o que é, não. Vamos tocar fogo nele pra nós ver. Mas, Será que é tiro, hein? sim. Vamos ver agora, né? Eu tava mais pra longe, né? Mais pra longe, é. Aqui, ó. Tá bom? Tá, bicho. É bonito, mas é ligeiro demais, É viu? rápido. Não é? É. Aí, Pronto, acabou sim. mesmo que põe, vai. Acabou. Não tem esse, né? A chuvinha. Vamos só esses outros tudo, né? Agora vamos soltar o que, Mila? Chuvinha. Chuvinha. Chega tu. Vai saber, né? Aí é. Eu vou dizer. Morre de medo de chuvinha? Sim. Ah, medo não. Poxa, vai arranjo de fogo, hein? Pra tentar a minha? Agora foi. Olha. Tá vendo? Vai esticar o braço, ó, pra não cair no pé da pessoa. Aí uma vez eu Caiu uma vez no teu, não foi? vou lá, amiga. Por isso que o Mila tem medo. Só isso. Rápido demais, não? Vai
né? Mas... Deixa eu ficar aqui atrás pra esperar, né? Agora Não vai. tem pra mim não, só rodar o braço. Ai, junta da Mila, será que é mole ou o braço? Tá quase drobando o Quase braço, né? Ah, Pronto, nós vamos ficar soltando a chuvinha, né, Mila, agora? Aí quando nós for soltar alguma coisa diferente, aí nós mostramos a vocês. é. Agora nós vamos fazer o que, Mila? Espetáculo. Espetáculo, soltar uma árvore de Natal. Não sei se é soltar ou é queimar. Soltar mesmo, né? Soltar fogo aqui e vocês vão ver uma árvore de Natal, uma coisa linda. De repente, né, ó. É linda essa, viu, também? É. Vamos soltar o grandão, Mila, agora? Bora. Tá ansiosa pra ver como é? Ela tá aqui num pé em outro. Vamos tocar fogo nesse gigante. Esse aqui é muito lindo. Nós chamamos aqui de vulcão. Não sei se é isso mesmo, não. Apoiar ele pra ele não virar. Aqui tá bom essa distância? Tá. Rapaz, que coisa linda! Esse é Eu não lindo. sabia não que estralava essas coisinhas. Também não. Descobrimos agora, não foi, Mila? Lindo demais, viu? Show de bola. Show. Coisa a Pronto. bola agora? Oi? Coisa a bola? Tem a bolinha ainda, né? Bota pra cá. Vai tocar fogo nela. Isso me traz muita recordação, viu, gente? Essas épocas juninas assim, que quando nós era criança, Ave Maria. Era um prazer tão grande quando chegava. Porque tinha muito essa tradição. Como nós foi criado aqui no sítio, aí todas as crianças tinham esse costume, essa tradição de ir para as feiras, que ia no domingo antes Da fogueira, né? sim, da data da fogueira. Aí comprar esses. Nós chamávamos festejos, era a feira dos festejos juninos, para festejar, né? Aí nossos avós sempre dava dinheiro também para nós ir comprar, nossos avós, nossos pais. Oxe, nós ia feliz demais comprar os festejos. Nós comprava até bomba, né? Quando nós era criança, que os outros tinha esse costume já, né? Aí não via nem tanto perigo. Hoje eu sou medroso que só a beleza para soltar bomba, mas quando era menino era, nós comprávamos muito para soltar. Aí isso traz uma recordação boa. E nós passou mais de 15 anos afastado disso, né? Dessas confraternizações, dessas comemoração. Porque lá em Maceió a gente não tinha como fazer fogueira, que não tinha espaço. Não ia fazer no meio da rua, né, Mila? Teve uma época que foi proibido, né? Na época da pandemia. E antes nem tinha espaço, nem tinha madeira. Aí a gente nem festejava isso. Aí agora nós estamos recordando as coisas da infância. E Mila está começando a viver essas coisas agora, né, Mila? Essas diversões, né? Que nós gostamos. Eita, está aceso ainda, ó.
Rapidão. É. Pronto, nós vamos ficar soltando o rancho, né, Vila? Vamos olhar aqui a fogueira, né? Como é que a fogueira tá. Ó, aqui é a frente da casa. E a fogueira nós tivemos que fazer do lado por causa da grama. Aí essa parte nós estávamos até pensando em botar a grama também. Mas vamos ter que deixar um espaçozinho, né, nega? É. Pra nós fazer. A gente deixa esse a espaço fogueira. que já tá a fogueira, né? É, já tem um encimentado ali. Isso. Que foi onde mexeram a massa pra fazer a casa. É. Aí ficou a parte cimentada. Cimentado. Aí a gente vai deixar assim. É. Olha, as bradas já caindo, olha. Ah, tá pegada toda. Ah. Tá garantida. Tá. Não tá? Tá. Que maravilha, rapaz. Olha bonito, fogueira. É. E aí, Mila? Tá garantida? Tá. Ah, não tá? Porque aí vai caindo só as brasas, né? Não vai espalhando a madeira. Show de bola. Pronto, gente. Aqui nós apresentamos para vocês esse vídeo mostrando um pouco da nossa tradição aqui do interior e do nosso Nordeste. O Nordeste tem muito isso. E aí a gente mostrou um pouco do que a gente está festejando. A gente fica muito feliz com um momento desse, né, que recorda muita coisa da infância, que a gente viveu muito isso. E passamos um bom tempo afastado. Mas graças a Deus, Deus foi muito generoso. Trouxe a gente de volta para viver esse momento. A gente se sente criança quando está brincando assim com a minha filha, com a nega aqui, nós soltando chuvinha, nós estávamos nós três aqui. Aí a pessoa recorda, volta muito a infância, e poder passar isso para a nossa filha, para ela viver um pouco também, é gratificante demais. A gente só tem que agradecer a Deus. E agradecer a todos vocês por estar nos acompanhando. Um forte abraço, fiquem todos com Deus, até o próximo vídeo. Tchau, gente! Tchau, gente!